Agora nós vamos ali para colher umas alfaces, porque quem está na roça tem que aproveitar e comer o que a terra produz. E aqui tem bastante alface, Madalena vai colher um pouco para nós aqui, fazer uma salada. Por aqui no tapete verde, minha bacia. Acho que é melhor até arrancar o pé, né? Porque ele eu já acho tá melhor, né? Ele já tá meio passadinho. Tem rúcula, acho que eu vou pegar a rúcula também. Olha só, Madalena, que beleza. Podia fazer também pra gente comer, né? Ai. Caruru, né? Uhum. Olha que caruru bonito, não? Caruru é esse aqui, ó. Ele tá uma espetada aqui. Gente, mas tá bonito, hein? Olha. É, o caruru é esse. Eu levei uma espetada aqui, acho que pro caruru. O caruru tem espinho, sim. Aqui. Olha caruru. Que beleza de caruru, gente. Olha tem só. A gente come. Bem temperadinho, hein? Bem feito. Eu gosto dele não muito molinho. Gosto dele praticamente al dente. Olha que beleza essa rúcula, né, meu? É, vale ou não vale a pena morar na roça, pessoal? Muitos entram no canal e falam assim... Ramalhete de flores. É. Tá vendo? Muitas pessoas entram no canal e falam assim... Ah, meu Deus, que vontade de ter meu pedacinho de terra. Vou colher uma cebolinha. Mas vão ter aí, se Deus quiser. Uma coisa que eu aprendi a fazer, eu sei que tem muita gente que não concorda com isso, porque não crê como a gente crê. Mas eu... Cada inscrito que fala que quer retornar para a roça ou que quer comprar... um pedacinho de terra para ter uma chácara ou coisa assim, a partir do momento que coloca no comentário, já vai para os meus joelhos. Eu gosto, amo orar. Aí eu levanto de madrugada, coloco todos nas minhas orações. E eu fiquei feliz porque um dia desse, um rapaz lá do Paraná, perdão por não lembrar agora o nome do seu canal, meu querido, eu sei que você é tapeceiro. Ele, há mais de um ano atrás, um ano e meio atrás, eu acho que ele falou a mesma coisa para mim. E eu orei a Deus, falei para ele, eu vou orar a Deus por você. E agora ele entrou em contato e disse que Deus já deu o sítio para ele, né, Bé? Tá vendo? Fiquei super feliz com a conquista dele. Porque a conquista dele... É conquista nossa. É nossa. A conquista dele, a conquista dos demais que vão conseguir, é nossa. E tem vários, né? Zio, Jeitinho, Mineiro do C... Tá ficando tadinha dela, tá dando até dó já. Ô Zico, tô até com dó do C, minha filha. Mas dó não, dó no bom sentido. Tem dó no bom sentido? É como dizer que tem inveja no bom sentido. Você já é uma vencedora, você vai ter sua terrinha também. Não sei mexer esse negócio aí. E aqui tá, ó. Sou tonto. Ó, uma saída que nós demos ali, ó. Olha o resultado, ó. Prateado, é o. Eu quero pôr ela no frango. Continuar a conversa que eu vinha falando ali. Então tem várias pessoas que comentam no canal que gostaria muito de ter o seu pedacinho de terra para ter sua chácara. Aí eu e Madalena, quando eu falei eu, né, não sou só eu, viu, gente? Eu e Madalena. A gente ora e pede a Deus para que esses desejos sejam todos concretizados. Eu já cheguei até a colocar um pedido especial, porque uma pessoa disse assim que teve que mudar para a cidade, depois que... As circunstâncias às vezes faz isso, né? Depois que veio para a cidade grande, sente uma falta muito grande. Sente uma falta muito grande e... Não. E fica complicado, porque tem gente que até entra em depressão, né? E a gente quer que as pessoas sejam vitoriosas, né? Nós temos nosso pedacinho de terra lá, vai ser um lugarzinho muito bom pra gente descansar a cabeça. Deixa eu mudar ali, gente, rapidinho. Olha que bênção esse fogão, ó. É esses estralinhos, hein? Não pode estar muito perto, né, seu João? Porque se pegar na gente, né? Madalena, já tá pronto o arroz, né? Eu vou tirar já, porque já tá começando a encostar. Por aqui.
É, o cheirinho vem aqui. Que bom, hein? Feijão preto, arroz preto, carne de frango. Picar a cebolinha agora. Isso. Vai colocar no frango. Azeitona. Foi seu João? Dá quantos quilômetros daqui lá, seu João? Não fala? Não pega sinal. Vai na casa dela, não tem telefone. Eu não sei, eu tô. Hã? O meu amiguinho mesmo é marcado pra pegar aqui. Eu preciso de uma consulta de qualquer jeito, senão eu vou. Eu tenho que levar o resultado do coralão, que já era lá. Eu tenho um exame que eu fiz também para levar para essa moeda. O exame do choque. Seu João, a doutora Sandra é de coração? Não, ela é neurologista. Ai, meu. O doutor Alan, que é diabético, nunca me olhou para ela. Eu fiz um exame com o neuro lá, meio lá. Aquele neuro lá não é especializado na medical. Ela mandou passar para o. Agora a Madalena está tirando o caldo para fazer pirão. Fazer o famoso pirão? O famoso pirão do Cícero. Acho que eu peguei uma panela muito grande. Muito grande. Quente aqui, né? Por que será? O que será, né, Bem? Por que será que está quente aqui, né? A gente nem vi se está bom já. Está morno já. Hã? Seu João, esse frango aqui é o cocá? Não sei. Pela cor, né, não? O cocá, ele é bem escuro. Ah, não, não é não. O cocá é a Angola, né? Galinha Angola. Não, não é Angola. Eu vi que não é mesmo. Ah, bom. Ah.
Vai queimar o bigode. Ô Madalena, você não aguentou e comeu um pedacinho de frango. Você então, não é de petiscar as coisas. Não gosto de petiscar, mas... Mas não aguentou, né? Irresistível, gente. Agora nós vamos então, nós não, a Madalena vai fazer o pirão, que é minha paixão, faz bem para o coração. Muito bom. Eu gosto dele feito com farinha de mandioca. Toma aí, eu que vou lá e papo tudo, né, seu Jacaré? Tem gente que não gosta. Isso tudo é resultado de uma avó que Deus me deu e de uma mãe que Deus me deu. Ele pelotou aqui porque não é que nem no fogo. É, que você colocou. Ai! Ele não tava morno, tava quente, né? Queimou a mãozinha? Respingou na minha mão. Deu uma lambida, gente. Foi mal. Queimou. Cara disso. Quem gosta de pirão aí, dá um like. Dá um joinha. Oh, coisa boa. Quem gosta de um frango na panela, dá 1000 joinhas. Dessa vez tem caldo, bom demais. Dona Leandro daqui a pouco chega. Já está pronta a comida para que ela possa chegar e se alimentar. E tudo vai bem. Ele choca um desses canários, seu João? No buraco da carne ali, ó. Ah, tá. Tem uma casinha dele lá também. Isso seu, tomando sol. Vitamina D. Eu não deixo ninguém soltar bomba, nada, pra não espantar eles. Tá certo. Tem que fazer de tudo pra preservar o pouquinho que tem ainda. Eu tenho um pomar ali de laranja aqui, faz tempo já. Eu fui dar uma volta, dei uma gaiola, uma salpão lá, sabe? Aqui mesmo? É aqui, no sítio meu. Aí tem uma gaiola com uma salpão lá armada para pegar o passarinho. Eu fui lá, olhei aquilo lá, peguei, abri a porta da gaiola, sortei o passarinho embora, quebrei o salpão, quebrei a gaiola. Até hoje ninguém veio perguntar nada pra mim. Quem que vai é doido de vir aqui? É, mas você quebrou meu. Não, porque aqui é lugar, você, aqui não é lugar de você colocar. Eu não quero que pegue passarinho aqui dentro da minha propriedade. Lógico, tá certinho. Não quero. Então quebrei mesmo, quebrei e ninguém veio perguntar. Não sei, nem sei de quem é. Não veio. E nem procurei saber de quem é. Não veio, nem vai vir. Deixei a liberdade do passarinho que estava preso, quebrei a salpão, quebrei a gaiola e acabou. Eu falei, que é isso agora a pessoa vir entrando pra, sem falar nada. Se falasse que ia armar, não ia deixar mesmo, né? Sim. Agora entra lá e coloca lá. Eu não sei como que eu fui dar uma volta lá no pomar. Era dia de libertar, o passarinho estava preso. Libertei mesmo. Soltei ele, porque eu não quero. Eu não gosto de passarinho. Eu tenho dó de ver passarinho preso. Eu não prendo passarinho. Tá certo. Não. Isso aqui é limão, né? É. Tá tomando um banhozinho de sol lá, seu João, olha que belezinha. Então. É bem no sol, que bonitinho. Você veio aqui, a Belimia tá verdinha as pinhas, tá secando. Opa. Você viu? Tá verdinha, agora tá secando. Colhão, né, de cebola aqui dentro. Madalena pediu pra mim temperar lá, eu fui gravar o passarinho ali, e ela não espera. A Madalena às vezes é pra ontem, não é pra hoje. Eu falo que meu nome é. Meu nome é hoje e meu sobrenome é agora. É. Tô com ela há 34 anos, não aprendi isso ainda. Mas é bom, tem coisa que é bom não aprender mesmo, não. Se não aprende tudo, aí acaba graça. Pensa na mineirinha arretada, pensa. Na roça tem que ser igual ela falou.
Se um estiver cozinhando, o outro tem que estar lavando. Porque senão ele está lá no fogão, aquele calor. As mãos quentes, o corpo quente, vem para a pia, pode dar reumatismo, pode entortar a cara. Já vi gente que entortou o rosto, meu Deus, lembra bem? Então. Entortou o rosto, gente, não deu para acreditar. Já viu falar sobre isso, seu João? Já. A pessoa entortou o rosto. Aí eu cheguei lá e eu vi aquela senhora com o rosto torto. A primeira coisa que eu pensei que fosse um... A gente pensa que é derrame. É, um derrame. Eu pensei que foi um derrame. No fim, olha o que acontece. O seu João já tá ali, ó. Se refestelando, coisa boa, pegando a comidinha ali. É o Mas prato não é pra ele, não. É o prato do funcionário. Funcionário dele também não, porque não é funcionário. Ajuda ele de vez em quando aqui. Falar que é funcionário é mentira, então é um companheiro. É um diarista. Mesmo. É um companheiro. É um diarista. E come bem, viu? Ah, se come. Aqui que se não comer bem aqui também é um pecado, né? Pronto, Madalena? Tirar minha indumentária, porque eu também quero comer, né? É de lei, né? É. E isso aqui tá quente. Dona Mel tá chegando aí já. Nós vamos receber aqui. Depois tomar um suco de limão. Ali está a Madalena preparando aquela limonada. Limonada natural. Água natural, limão natural. Só o açúcar que não é tão assim, né, bem? Ah, mas também não precisa fazer melado, né? Pode passar, seu João. O senhor também é... Oxe, mas aí eu tô falando. Onde o senhor vai, seu João? Parecendo um velho encarangado. Olha lá, o Chico, o que ajudou aquele dia a fazer o... Ele pegou os milho e tirou a casca, tá ali, ó. Tava trabalhando, agora chegou, tá almoçando ali, ó. Tá bom demais, Chico? Coisa boa, não é? Vou dar com essa de... De pau. Essa daqui. Seu João já tá se servindo. Ó, era com essa. Era, né? Agora já... Agora deu uma também, ó. Pirão é bom pegar com uma concha, é verdade. Pendurado aí. Pega essa, então. Vamos comer, porque a gente precisa comer. A gente não fica sem comer, a gente morre. Quero morrer comigo, não sabe não. Vê se você pegar aqui os... Eu fui achar aquele pedaço. Nossa. O Chico não cortou o Ciro não. O coranchinho? É, não cortou. Tá aí dentro. Ah, eu não sei de que ele cortou aí não. Tá aí dentro, seu João. Ele pode procurar que tá aí dentro. Ele trucidou aí o frango. Eu fiz um assassinato no bichinho, mas tá aí dentro. Achou? Pega um garfo que é melhor. Tem um garfo, seu João? Ah, não achei. Tá aí dentro. Depois não acha. Parece um coelho. Vai demorar pra comer essa cebola. Chega, né? Nossa, João, será que a dona Nelly não estava pronta? Porque... Gostou do pirão. Gostoso, né? Que bom que o senhor gostou. Thank you.
deixar no molho. Pessoal, servindo almoçar, eu, seu João, Madalena, dona Nela não está aqui ainda. Vai chegar. Que bênção de Deus. Poder comer é uma bênção. Graças a Deus. Deus é bom. Rapaz. O que eu gosto do pirão é isso aqui, seu João. Bom. Não achou não, Crachê? Não achei. Mas tá lá. Ele tá filmando só eu aqui, Bruno. Você viu pra lá? Eu. Não é eu não, né? Eu não sei se é. Não, bacana. Tirar aí, tá louco? Eu com medo. Eu não sei comer direito. Se eu comer. Nós demos uma diminuída boa, seu João, no sal também. Nossa, mas diminuímos bastante mesmo. Pior que às vezes a gente vai almoçar na casa dos outros e a gente tem que ficar quieto, porque tá na casa dos outros não vai falar nada, né? Tá na cara. Mas tá bom. Bem temperadinho, né? A gente que faz esse pirão aqui, mas coloca bastante pimenta, aquela coisa assim. Pimenta do reino. Fica gostoso, mas tem que pôr pouco. É. Tá louco, se a gente fosse um barbeiro que demorasse na cena, eu não cortava cabelo nunca, porque tá louco. Ou eu levava meu almoço, meu café, meu. Não é muito não? Ah, vou pegar assim mesmo, que tá tão gostoso. Né, Bé? E a rúcula é uma beleza, hein? Bom, pessoal, a dona Nelly demorou, mas chegou. Ela chegou com tanta fome que já almoçou e eu acabei nem gravando ela almoçando aí. A dona Nelly teve um compromisso na parte da manhã. Acabou liberando a gente pra fazer a comida, nós fizemos a comida. E a dona Nelly chegou, tá aqui dona Nelly. Aproveitando mais uma vez, né? Nós temos ali alguns abraços pra dar, dona Nelly, que o pessoal tá cobrando. E já transmitindo pra senhora o carinho das pessoas, tanto é verdade que eu estou falando que teve uma senhora que entrou em contato comigo achando que eu fosse, aquele telefone fosse a dona Nelly. Aí ela entrou em contato com a senhora, né? É, foi a Sirlene lá de Guaraí, de Minas, como que é? Eu não sei o nome da cidade dela, sei que daqui lá de Limeira lá dá uns par de quilômetros, viu? É, ela falou o nome da cidade, parece que é Guaraí, Minas, alguma coisa assim. Guaraçaí, alguma coisa assim? É, isso mesmo, que até ela falou que vai vir aqui. Um abraço pra senhora, viu, dona Sirlene? Deve ser a Sirlene, ela falou baixinho no e ela vídeo. E ela vai ver mesmo o vídeo, porque ela falou que se inscreveu no nosso canal e gostou muito das pessoas, mas que a senhora e o seu João marcou muito ela. É, isso então. é bom, né? A senhora tem um espírito muito bom e as pessoas se apaixonam por espírito assim, porque hoje em dia não tem mais. O pouquinho que tem,
tá se acabando, né? É verdade. Aí ela ligou lá para mim e falou bem assim, oi, dona Nelly, é um prazer conversar com a senhora, tudo bem? Aí eu falei, não, querida, não sou dona Nelly, esse número é do Cício, do canal do Cício da Madalena. Ah, isso me perdoa, achei que eu falando com a dona Nelly. Aí pediu seu telefone, eu falei, ah, Madalena, eu vou dar porque eu senti segurança nessa mulher. É mesmo. E ela já entrou no meu WhatsApp, a gente já tá conversando todo dia. Que bom, né? Tá bom mesmo. E então, ainda bem que você deu um alô pra ela que ela vai... É mesmo. Ficar agradecida. É verdade. Então, mais uma vez nós viemos aqui pra um propósito. No fim, Deus mudou o quadro. E... a gente passou uma manhã muito agradável. Você que tá limpo, ó. Tá, tá limpo. E eu pretendo agora fazer... telefone tocando. Tentando fazer agora com que a nossa tarde seja outra bênção também, né? Agora começamos a fazer a limpeza ali. A Madalena já tá limpando, eu vou ajudar a Madalena ali. Que agora tem que limpar a panela e tudo mais. Pessoal, eu vou chegar aqui. Vou tentar pegar a galinha que o seu João falou. É aquela ali, ó. Uma frangona ainda, né? É, eu acho que é aquela ali, pelo que ele falou, pelos dados que ele deu, que ela sobe ali pra comer, só pode ser aquela ali. Ah lá, a dona Nélia falou que é a Joaquina. O seu João falou que quando ela ficar mais velha, que não tem esse negócio não de ter dó de matar um animal pra comer não. Ele vai matar pra comer sim, porque não vai deixar pra urubu não, ele falou. Espertinha ela, né? Ai, deixa eu pôr aqui porque tá lindo. Vou encostar ela perto que ela vai. Tá esperta ela. O papo já tá até estufado. Comeu bem. Gente, aqui é a panela que eu passei o sabão aqui, ó. A pasta pra facilitar sair o carvão, ó. E agora... eu vou tirar pra vocês verem. Já tá saindo na mão. É. Saindo da dona de casa que trabalha. Então, eu quero também estar com o avental, né? Falava carvão, mas eu esqueci de pôr. Você quer pegar ele? Dá tempo. Ei. Não, aí, ó. Vem filmar aqui, ó. Vou. Ai, tá respingando já, ó. Olha que tá saindo na mão, ó. Deixa eu só pegar... liberar ela aqui. Vou mostrar ela pra nós. É, o que tiver mole, que não tiver grudado, sai na mão, ó. Quem será que fez isso pela primeira vez, né? Então. Se não fizer... é, agora nós vamos tentar tirar esse daqui. Mas tira. Olha lá. Se na mão você tirou aquela parte, olha que beleza. E olha que esse frango cozinhou bastante, né? Uhum. Eu já vim fazer, sabe com o que também, Madalena? Com barro. Já vim fazer com barro? Com cinza. Com cinza, já vim com barro. É. Esse daqui, ó, ele tá... já é um que tá mais velho. Mas dá pra tirar também. Esse aqui, você deixou que eu tiro. Aliás, eu gosto muito de arrumar a cozinha. Não sei... limpar muito bem não, mas um pouquinho que eu sei fica bem feito. E não quero que eu fale. É, João, pronto. Não tem número aqui. Vou procurar. Será que eu acho que a senhora? Hã? Ah, e não quero que eu fale. É, João, pronto. Não tem número aqui. Vou procurar. Será que eu acho que a senhora? Mas será que... como é que você vai conseguir achar? Esse aqui, bem, ó. Esse aí tem aí, ó, ao findar o labor dessa vida. É o 15. 15, né? É, tá, porque esse daí é o 15. Vai no 15. Vamos ver aqui. Esse 15, é o hino da conversão de todo mundo. Lá, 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 esse também é hino que já tá... nossa, tá. Uma camaradinha tá indo embora dessa terra. Não. Ah, não, esse é o 15, é o ó, com cego eu andei. Andei perdido vagueiro. É. Ah, o que você falou mesmo, qual que é? Ao findar o labor dessa vida. Olha esse nome mesmo. Dia de pouco. Ao findar o labor dessa vida.
nessa vida. Quando o amor tá ao teu lado chegar, que destino há de ter a tua alma? Qual será no futuro teu lar? Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Muito alto, né, seu João? Procuras a paz deste mundo, em prazeres que passam em vão, mas na última hora da vida ele já nós satisfarão. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Vamos pra dó maior? Por acaso tu ris. Vamos baixar um pouquinho, Sérgio? Teu amigo, vamos baixar. Madalena achou que tá muito alto. É. Aqui tá em sol? Vamos passar pra dó. Dó, vamos passar pra mim. Agora baixou bem, hein? Ó. Por acaso tu ris, ó amigo, quando ouvi falar em Jesus? Mas é só que Jesus pode dar. E ó, você tá com o dedão bem em cima. Outra vez? Outra vez? Por acaso tu viste, ó amigo, quando ouviste falar em Jesus? Mas é só ele o único meio de salvar pela morte na cruz. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Tem mais uma. Tens manchada a tua alma e não podes nunca ver o semblante de Deus. Só os crentes com corações limpos poderão ter o gozo nos céus. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Se decide deixar os pecados e entregar tua vida a Jesus, trilhará sim a última hora um caminho brilhante de luz.
demorou muito, não. Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Faz quanto tempo que eu não canto esse hino? Muitos anos. 570 na minha arte. 570? Uhum. Faz anos que eu não canto esse. É que são muitos, né? Muitos. Tem um hino da arte que a gente fica bobo quando escuta alguém cantar que nunca viu cantar. É muito. Tem muitos, né? É, eu tenho 70. Não é todo mundo que sabe cantar os hinos da arte. É difícil, viu? Glória a Deus! Os hinos da harpa, eu acostumei com eles, porque eu sempre cantava mais eles, sabe? É, né? Agora, esse aqui, 84, o senhor sabe, Senhor? Senhor, meu Deus! Hã? 84, já. Ou seja, 84, eu sei. Qual que é 84? Perturbei. Deixa eu ver então qual nota que eu vou puxar aqui. Que eu sempre sou fiel. Vai somar aí, vai mitra, velho. Não, se tiver alto, vocês falam. Não perturbei o coração, porque eu sempre sou fiel. Eu fecho a boca do leão, na cova estou com Daniel. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu há muito já, pedi, dar-se-vos-á. Pedi com fé e com fervor, e vos darei o Consolador. Tenha fé, a fé de Abraão, o mundo sempre há de vencer. Quem quer ter fino coração, precisa igualmente crer. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu há muito já, pedi, dar-se-vos-á. Com fervor, e vos darei o Consolador. Um terremoto e vento após, do céu um fogo e muito furor. Ouviu Elias a minha voz, voz do Eterno, voz de amor. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu há muito já, pedi, dar-se-vos-á. Pedi com fé e com fervor, e vos darei o Consolador. Certo dia Estevão viu o céu aberto e viu a mim apedrejado, sucumbiu, mas foi fiel até o fim. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não disse eu há muito já, pedi, dar-se-vos-á. Pedi com fé e com fervor, e vos darei o Consolador. Firmado em mim, rocha eterna, assim jamais o crente cai. Buscai o dom celestial que vem da casa de meu Pai. Sou eu aquele, o grande eu sou, e onde estás também estou. Não
disse eu há muito já. Pedi, pedi, dar-se gozar. Pedi com fé e com fervor, e vos darei o consolador. Glória a Deus, aleluia. Glória. Nossa, João, o senhor tinha falado aquela hora? Agora. E esse, o 77? Muito bonito também o 77. Queres neste mundo ser um vencedor? Queres tu cantar na luta e na dor? Queres ser alegre com o bom lutador? Guarda o contato com teu Salvador. Guarda o contato com teu Salvador. E a nuvem do mal não te cobrirá. Pela senda alegre tu caminharás. Guarda em contato com teu Salvador. Este mundo vive em anjos da terra, cujos corações transbordam de pesar. Dá-lhes a mensagem de amor sem par. Com Deus o contato deves tu guardar. Guarda o contato com teu Salvador, e a nuvem do mal não te cobrirá. Pela senda alegre tu caminharás, indo em contato com teu Salvador. Queres tu com Deus a comunhão obter, sua glória em ti sempre permanecer. Que o mundo possa Cristo em ti ver. Guarda o contato com o Supremo Ser. Guarda o contato com teu Salvador, e a nuvem do mal não te cobrirá. Pela senda alegre tu caminharás, tendo em contato com teu Salvador. Deixa que o Espírito implante em teu ser o amor de Cristo, divino ao prazer. Queres neste mundo todo mal vencer? Guarda o contato e terás poder. Guarda o contato com teu Salvador, e a nuvem do mal não te cobrirás. Pela senda alegre tu caminharás, indo em contato com teu Salvador. Indo em contato com teu Salvador. Glória a Deus. Salvador. É. Tem que estar sempre em contato com Deus mesmo, senão... Seu João, se eu falar para o senhor que faz mais de ano que não toca violão assim, o senhor acredita? Deixa eu acho, procurar um com o pastor Daniel cantar violão. Por causa das correrias do dia a dia, estou também perdendo nas posições aqui. É, você não está na igreja? Não. Canta não. Faz tempo que a gente não pega um violãozinho assim. Eu senti que trazer ele hoje porque sabia que vinha para cá. Olha, eu vou levar esse violão. É o 63. Lá a gente depois passa uns minutinhos juntos. Marchemos. Não gostai? Quando tanto o céu descendo para o seu Jesus voltando, ré mi fa sol. Quando o céu descendo para o seu Jesus voltando, e o clarim de Deus a todos proclamar. Vamos ver. Quando enfim chegar o dia, quando enfim chegar o dia, quando
pela graça de Jesus eu lá estarei. Este dia, quando os mortos hão de a voz de Cristo ouvir, que do céu seu povo vão me ressurgir. Os remidos reunidos logo aclamarão seu rei, e por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia, quando enfim chegar o dia, eu errei. Quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Pelo mundo rejeitado foi Jesus, meu Salvador. Desprezaram, insultaram meu Senhor. Mas faustoso vem o dia do triunfo do meu rei, e por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia, quando em luz do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei. Em mim mesmo nada tenho em que possa confiar, mas Jesus morreu na cruz pra me salvar. Tão somente nele espero, sim, e sempre esperarei, pois por sua imensa graça lá estarei. Quando enfim chegar o dia do triunfo do meu rei, quando enfim chegar o dia, pela graça de Jesus eu lá estarei, lá estarei. Aleluia, Jesus. Jesus está voltando para buscar seu povo. Essa filha é bonita.